Pentele de tentang manifestante sa nulo rising ning tamba halo disturbio ya sa manifestasaun lebih halau ya de dua rezo entele. Quarta-feira, né, manifestante russo Movimento Aliança Mobera Nacional continua a halau manifestação, mas que antes, né, comando município dele declarou na Katak, manifestação é ilegal, tamba la prensa requisito. Nunemos retor no Conselho Docente Sira, haruka ona carta oficial ba PNTL, nebe la autoriza a tua halau manifestação e a areadores UNTL. Mai bem, tuir porta-voz Miguel Monse, manifestação é legal, tamba antes né, sir hatama na carta ba comando geral. Ita hot-hotu submete para lei. E a lei número 1 barra 2006, e artigo 11, lei ne boa truare. Primeiro, ne obriga a mi promotora sir hatama carta aviso prévio, laos carta licença. Carta aviso prévio, ne diferente carta licença. Prazo 4 dias. A mi hatama é de 28 de outubro. E depois, e a lei, e a, ne artigo 10, e artigo 11, obriga comandante Sira a tu notifica a mi prazo 2 dias. Número 1. Número 2, quando lá ia notificação no prazo 2 dias, significa que kata lá ia obsessão ruma. Significa kata caminação ne vale no legal. E a manifestação ne acontece distúrbio, no PNTLI consegue detene manifestante sanulo racing nen, tamba manifestante Sira koko atu hak basic an ba areadores UNTLI. Oh, loron, dia 16 de novembro de 2022, Pentele, município de Ili, retang apoio russi web, UPM, Serviço de Informação Conjunto, Ramuto Kudihalo Atuação, ba manifestação Siran Nebe Makhalo, manifestação, iha areadores Wentel Nioin, Nebe afeta ba ba sasam balu makrah buat balu makat e penteli musib dili consegue captura e manai sanu resinen tamba sirania sirania manifestaune anarquismo liu sir halo strag ba ormatan portan uentelian e vidro uentelian e siramos halo strag ba kalene mema ke vidiri niha Universidade de Economia de Nioin e Sira Tolok PNTL, Sira Tuda PNTL, Nebe Halusino Sinova, Nebe afetava membros PNTL Valo Ketan Kokanek. Hoje nem maka PNTL, município dele, Halo Ato Sauda que é rigoroso e Rudibele captura sinais no Sida Mugun Hatetiana. Antes halo atuação, PNTL halo uluk negociação, rodia calma manifestação Sira. Mai be manifestante Sira la coopera ho PNTL no koko atu hak basic an ba areadores Parlamento Nacional no UNTL. Tamaona balorong nen, estudante husi Universidade Nacional Timor Lorosai, Universidade Dili, Universidade Oriental Timor Lorosai, Dili Institute of Business, no Universidade da Paz, continua halo manifestação na soro Parlamento Nacional, mas que Parlamento decide cancela ona plano sosa careta fon, mai be manifestante siramos, exige governo ho Parlamento, atu para pensão no vitalícia nebe considera, cria injustiça social, nune suzere aloca ricas osan hirakne ba setor produtivo sira hodi benefisia povo hotu. Marito da Costa, João Carlos Ziemen.